line up for some of that. But they're really not into them, you know? It's the uniform. Chicks like medals, even if you bought them rather than earned them. You're not wrong, that's for sure. Excuse me, sir. I think you dropped that. Both targets down. Now head towards an exit. Arm up. Hold enough! I've had it with you! Get it! Engage! Come in! Roger, command. E aí pessoal, beleza? Voltei aqui com mais um vídeo de Hitman 2016. E no vídeo de hoje vai ser Marrakech, cara. Vamos começar o mapa de Marrakech. E nesse vídeo vai ser o mapa na dificuldade normal, com fazendo Assassino Silencioso Traje 47. E é isso aí, Assassino Silencioso Traje 47. Ah, é, isso aí mesmo, basicamente isso. Tipo, esse desafio resume tudo. Assassino Silencioso Traje 47. Consequentemente, vamos fazer esse e esse, tá? Esse aqui eu não fiz ainda. Eu não fiz esse só pra não fazer esse. Tem mais outros aqui também que eu não terminei de fazer ainda. Falta só algumas, certo? É bem fácil de fazer, não vou demorar muito pra fazer, não. Mas, enfim. Temos dois alvos, certo? O Reza Zaidan e Klaus Hugo Stromberg. São duas pessoas, beleza? Óbvio que são duas pessoas. Então vamos lá. O traje vai ser o clássico do 47, tá? Eu comprei aqui, ó, o Requiem também. 15, acho que foi 15 reais, cara. O traje e umas armas aí. Enfim, comprei essa porra. E a moedinha, vamos usar. Vamos levar a moedinha. E o mais importante, levar o veneno letal. Se você já chegou nessa etapa do game, você já deve ter o veneno letal, beleza? Porque esse veneno aqui eu peguei no mapa anterior, cara, que foi o mapa de Sapienza. Você ganha naquele mapa. Então não tem desculpa pra você não ter o veneno, beleza? Não tem desculpa, você tem que ter o veneno. Tá, tem até mais outros itens que eu ganhei aqui também, ó. Mas enfim, isso aqui também eu ganhei nesse mapa. Mas enfim, foda-se. O veneno é importante. E vamos começar na entrada do bazar, né? Óbvio. Óbvio. E deixa eu ver. Acho que é só. A arma aqui, ó. Eu não vou usar a arma, mas mesmo assim eu vou levar essa, porque é mais bonita. E vamos lá. Good afternoon, 47. Your destination is Marrakech, Morocco, where civil riots are looming. Your targets are private banker Klaus Stromberg and army general Reza Zaidan, two of the conspirators in a sinister plot to overthrow Morocco's fragile government. Stromberg, a former bank CEO who stole billions of dollars worth of savings from the Moroccan people, was facing trial for investment fraud. But early this morning, a band of heavily armed mercenaries freed Stromberg from his prison transport, resulting in the death of several police officers. Stromberg now takes refuge at his native Swedish consulate, in front of which crowds of angry protesters have gathered, demanding his handover to Moroccan authorities. We believe General Zaidan orchestrated Stromberg's escape to infuriate the public and spark nationwide riots, allowing Zaidan to impose martial law. Operating out of a field HQ at a nearby abandoned school, he will no doubt use the riots to depict the Rabat government as weak and inept, and persuade the general staff to support a fully-fledged military coup in the name of national security. Our client, building contractor Hamilton Lowe, who stands to lose a fortune in government contracts, has hired us to prevent the coup d'etat. To do so, you need to paralyze Zaidan's rebel forces and prevent the riots from escalating further.
hence the double contract. This is quite the political powder keg, 47, so be careful. The fate of a nation is at stake. I will leave you to prepare. Welcome to Marrakesh, 47. The situation grows more tense by the minute. The consulate is under lockdown, but the protests are only a stone throw away from full-blown riots, and Zaidan won't hesitate to unleash his troops. So whatever you're planning, time is of the essence. Good luck, 47. Ok, pessoal, começando aqui a missão, né? Vamos virar aqui a nossa esquerda. E vamos pegar aqui um item pra jogar, certo? Que no caso aqui vai ser a chave inglesa, beleza? Só ela já tá bom, já. Só precisa de um item. Feito isso, vamos descer aqui até o final da rua. Até sair na lojinha de uma lojinha de que vende camarão, beleza? Chegou aqui, vamos dar a volta aqui no quarteirão, né? Vamos descer aqui pela direita. Até chegar na lambretinha azul. Chegou na lambretinha azul, vira direito. E vai ter um cara dormindo aqui, ó. A gente vai vir aqui, ó, ligar o rádio pra poder acordar ele. E assim que ele acordar, ele basicamente vai pegar uma comida que tá aqui no mapa e vai levar pro General Zaidan, beleza? Vamos virar aqui à esquerda, ó, na barraquinha de caracol de novo. Vamos virar aqui sempre à esquerda e depois à direita, beleza? O que a gente vai fazer? A gente vai pegar e vai envenenar a comida que aquele garçom vai levar pro Zaidan. Fazendo isso, a gente mata ele de um jeito bem fácil e rápido, cara. Tipo, ninguém nem vai ver, cara. Vai envenenar a comida e já era. Vamos só esperar aqui, ó. Esse cara sair daqui. Senão ele vai ver você colocando veneno na comida do cara. Beleza, ele virou as costas, você entra aqui, envenena a comida. E já era, cara. O Zaidan já tá morto já. Agora é só questão de tempo. O camarada vai vir buscar a comida e vai levar pra lá. Agora é a parte difícil, ó. Você vai ter que vir aqui, ó, no meio da revolta. E vir aqui pelo cantinho mesmo, onde tá esses dois caras aqui conversando. Chegou aqui, ó, dá uma olhada no mapa pra ver se o cara tá de costa. Se o segurança tiver de costa, você pula o muro e entra aqui, ó. E agora que é a parte difícil. Ah, tá cheio de militar aqui, cheio de segurança. De militar. Você vai entrar, vir aqui, ó, e vai vir aqui perto da carretinha vermelha. Chegou aqui, ó, vai ter um cara que vai vir pra cá, ó, fuçar nos papel, ó, aquele cara ali, ó. A gente tem que esperar ele sair daqui. Não vai atrapalhar nossos esquemas. A gente basicamente precisa de um cartão, ó. Aquele cartão que tá ali em cima da bancadinha, ó, como vocês podem ver, ó. Só que vamos ter que esperar o maluco sair, ó. Ele vai embolsar os papel ali, ó. O cara vai passar a mão nos papel. Assim que ele sair, ó, você passa aqui pro outro lado e liga esse rádio militar. Ligando o rádio, o outro segurança que tá aqui, ó, o outro militar, ele vai lá verificar o rádio. E assim que ele sair, você encosta aqui, pega o cartão e volta. Volta, né? Mas não vai pra lá. Só isso. Só não volta, só não vai pra lá. Porque senão o segurança vai te ver, né? Óbvio. Não se preocupe, tá? Que ninguém vai te ver aqui. Tá tudo tranquilo. Assim que ele desligar o rádio e for embora, você vai vindo também. E passa correndo pra cá, ó. Pro carro vermelho. E agora é só sair correndo, ó. Passa pra cá. Tem que ser rápido, ó. Passa pra cá. E agora que você vai usar a chave inglesa, beleza? Se você não tiver a chave inglesa ou esqueceu de pegar, usa a bomba aqui mesmo, tá, que não dá nada não. Encosta aqui e já é. Pode usar a bomba também, tá? Tanto faz. Agora vai ter um segurança ali no fundo, esses dois conversando aqui, e o do papel vai encostar nessa caixinha aqui, ó. Então a gente tem que esperar o cara lá do fundo sair, esses dois acabar a conversa, e o cara do papel que tá vindo pra cá já, ó, sair daqui. É basicamente essa a estratégia. Ó, do lado do fundo vai sair agora. A conversa já tá quase acabando. Daqui a pouco os caras embolsam os papel aqui também e vai embora. Só esperar. Beleza, embolsou. Vai virar as costas. Esses caras aqui vão acabar a conversa. E você vai tacar a chave inglesa aqui, bem na caixa, ó. Jogou lá, ó. Assim que eles olhar pra lá, olhou, você sai correndo. Que nem louco. Sai correndo, vem aqui pro fundão, ó. Pro fundão. E usa o cartão que a gente pegou aqui na porta. Usou o cartão, você tá salvo, meu amigo. Tá salvo. Lembrando, aqui tem um pé de cabra e uma chave inglesa. É importante você pegar
Pelo menos um dos dois, beleza? É importante. A gente vai usar mais pra frente. Chegou aqui, vai ter dois caras aqui encostados. Só que assim que você chegar perto, ó, vai iniciar uma conversa. Então você só sai um pouquinho em volta. Que assim que eles acabar a conversa, o da direita aqui vai seguir o rumo dele. E o da esquerda vai ficar aqui sozinho. Aí vai ficar mais fácil pra gente passar, beleza? Até porque ele vai ficar de costa pra gente. Vamos só esperar um pouquinho. Ai, ai. Faz um tempinho que eu tô gravando isso aqui já, hein? Ele saiu, ó. Você passa aqui por trás. Às vezes tem um cara aqui, ó, olhando. Só esperar o cara sair, tá? Se quando você tiver alguém olhando, esse cara aqui, tá vendo? Ó, ele vai estar tá olhando bem ali no meio do corredor. Se ele tiver, é só você esperar, beleza? Não tem segredo nenhum. Feito isso, ó, se não tiver ninguém. Se você sentir ninguém passando no corredor, você pode vir aqui tranquilo. Entra aqui na porta, ó. E aqui vai ser a maracutaia, beleza? Nessa sala. Você vai ligar esse aspirador de pó. E o segurança que tá aqui, ele vai escutar, tá vendo? Fica aqui atrás da porta mesmo, que ele não vai te ver, não. Assim que ele entrar, você vai ter que neutralizar ele, ó. Espera ele desligar, neutraliza ele. Simples. Aí você vai pegar o corpo dele e vai guardar aqui, ó. Se você não pegou nada lá embaixo, tá? Aqui também tem uma chave inglesa. Beleza? Então, revolvão aqui, ó. Vamos pegar ele, só pra desencargo da consciência. E o nosso alvo, ele vai estar andando aqui. O problema é que ele vai demorar um pouquinho. Tá? Então a gente tem que esperar ele chegar aqui. Que em algum momento, ele vai encostar aqui nessa grade. Essa beirada aqui da. Essa beiradinha aí, ó, de ferro. E é nessa hora que a gente vai pegar ele, beleza? A gente vai atrair ele pra dentro da sala. Então vamos dar aquela esperadinha marota. Beleza, o nosso alvo tá vindo. Tá vindo. Vai chegar uma hora que ele vai encostar aqui na varandinha e vai ficar olhando lá pra baixo. Vamos esperar esse momento, beleza? Vamos esperar. Assim que ele parar, ó, você vem, liga o aspirador de pó, abre a porta, ó, e tá com um bagulho aqui, ó. Ah, tá vendo? O Zaidan acabou de morrer, ó. Graças a Deus. Acabou de morrer envenenado. Que nosso alvo vai vir aqui, ó. E ele vai escutar o barulho do aspirador de pó, ó. Ele até olhou pra cá, ó. Safado. Se ele me escutar, você abre a porta. Basicamente isso. Vem, filho. Vem, filho. Tá de brincadeira comigo, ô palhaço? De novo. Ele vai vir, vai parar. Vamos ligar o aspirador de pó. Eu não tenho mais nada. Vamos tacar a moeda aqui dentro? Pra ele vir. Ah lá. Taca a moeda aqui dentro que é mais garantido. O aspirador de pó aí não tá com nada. Ele entrou. Neutraliza ele. Quebra o pescoço. Acabou. Já era. Taca a moeda que é mais garantido, beleza? Feito isso, já era. Ó. A gente matou os dois e não teve corpo encontrado, tá? Se você matar o Zeidan envenenado, ele vai morrer numa salinha sozinho, beleza? Ninguém entra naquela sala, só ele. Ele vai morrer e ninguém. Então ele vai morrer lá dentro e ninguém vai ver, tá? Basicamente isso. Assim que esse segurança que, tá, que às vezes que fica vindo pra cá. Então segurança que fica vindo pra cá. Assim que ele. Se ele estiver aqui, né? Assim que ele sair, você vai acompanhando ele. Agora é só fazer o caminho inverso, ó. Vamos esperar um pouquinho. O problema de sair também é um problema, beleza? Não é tão simples sair, não. Beleza, cara. Saiu. Se não tiver ninguém lá na frente, ó, no meio do corredor, você dá a volta. Abre aqui e sai. Agora, meus amigos, é o problema.
A saída tá aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. Então, ó, ou a gente vem por aqui, ou a gente dá a volta por aqui. Dar a volta por aqui, cara, é meio difícil. Por aqui também é difícil, pela esquerda. Só que eu recomendo você ir pela esquerda. Pela direita, cara, só é bom vir se você tiver vindo pra cá. Beleza? Mas enfim, vamos tentar sair. Aquele esquemão, ó. Vamos escondendo aqui nos pilares pra ninguém ver a gente. Ó, que cara vai me ver, velho. Ó, tá me vendo já. Pelo outro lado é muito complicado, velho. Vamos, filhão. Vamos pelo outro lado. Mudei de ideia. Tem essa segurança aí, ó. Vamos só esperar ele passar. Beleza, ele parou. Vambora. Chegando aqui, ó, que é o grande problema. Vai ter um cara aqui mexendo na lâmpada. Vai ter que encostar aqui, pegar uma moeda e tacar lá. Só que tem que esperar o guarda sair, tá? Senão outra pessoa pega a moeda no lugar dele, tá? Tem que fazer esse cara aqui levantar, ó. Ele virou as costas e você passa. Passou. Continua passando. Dá um tempinho, tá? Passa pra cá. Passa pra cá. Tá vendo? Aqui é bom, cara. Só que é arriscado pra caralho. Mas enfim, passou, entra na porta, vai! Já era. Já era, velho, tá salvo. Guardinha ali virou as costas, você vem, pula o muro. Acabou, velho, acabou. Nossa, amém. Graças a Deus, mano, graças a Deus, não aguentava mais. Vocês não têm noção, velho, do tempinho que eu tô passando essa missão aqui, velho. Beleza, vamos sair fora agora. Só voltar lá pra. Vamos pro portãozão grande ali, aquela saída ali que é mais perto. Tô gravando esse jogo aqui faz um tempinho já. Faz um tempinho, porque eu jogo sem. Tipo, eu faço de primeira, entendeu? Eu não treino muito. Porque se eu treinar, eu acabo fazendo desafio. Então eu faço sem. Tipo, eu não treino, eu só passo a missão meio rapidão só pra ver se eu consigo, tá? Então, tipo, já tô um tempinho, já tô pelo menos uma hora aqui gravando esse vídeo. Mas enfim. Amém. Matamos todo mundo e ninguém viu. Fui. Compromise, but I don't understand. There is no sign of forced entry, no alarms, nothing. One of my people has gone missing in Johannesburg. A key bearer. I wish I'd been informed. Still, the system demands two keys, and the rest are all accounted for. Except for your late predecessors. Comp? But his plane went down over the Pacific. It was an accident. Such was the conclusion at the time. Yes. Die, Mr. Fannin. Happens all the time, even to us. It seems like a conspiracy. Probably isn't. And yet, the failed coup in Morocco, the ether virus, someone knows about us. There was a pattern, and I failed to see it. Providence is under attack. How much was there? Money? Not money, Mr. Fannin. Information on all of our assets and operatives. Like you. Dig a trench, Director. And make it a deep one. Because none of you are safe anymore.
Ok, pessoal, como vocês podem ver, ó, assassino silencioso, silencioso de Trash 47, Trash 47, sem evidências, beleza? Esse era a meta do vídeo, cara. Nossa, graças a Deus, amém, bicho. Nossa senhora. Conseguiu os quatro. Como podemos ver, ó, fui um assassino silencioso, fiz 163 mil pontos em 11 minutos e 46 segundos de missão. Sobre alguns desafios aqui que eu vou fazer depois, tá? No próximo vídeo já vai estar tudo feito já, espero eu. Então eu vou ficando por aqui, tá? Comente aí, avalie, clique em gostei se vocês gostaram desse vídeo, tá? Adicione os favoritos se esse vídeo te ajudou em alguma coisa. E é isso aí, pessoal. Se você na descrição do vídeo aí, tá? Vai ter um link aí pra lista de reprodução do Hitman, tá? Lá do meu canal. Que eu tô fazendo detonado desse game. Então vai ter vários outros vídeos lá de Hitman, beleza? Então se você estiver curioso aí ou não estiver conseguindo passar alguma coisa, tá? É só ir lá, eu tenho as missões principais, tenho os seis de Sarajevo, acho, Saravejo, sei lá. Tem também alguns desafios, tá? Poucos desafios, mas tem alguns. E se você tiver a fim de ir lá dar uma olhada, tá? Vai lá assistir que tá da hora. Tá fácil de aprender também, tá? Porque a minha meta é ensinar vocês, não fazer a maior pontuação, beleza? Então é isso aí, no próximo vídeo não vai ser o profissional, tá? Vai ter as outras missões primeiro. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Comenta aí se vocês gostaram, né? Dá um like aí pra ajudar eu. Pra ajudar, né? E é isso aí. Fui e até mais. Então você vai vir aqui, a comida tá aqui, ó. Vim aqui pôr o veneno que a gente You look começou na like you've missão. done something you shouldn't, am I right? Ah, mas tá de brincadeira comigo, né, ô filho da puta. That's gonna... Otário. Puxote.